Saúde, saúde a todos. Bem, gente, eu estou ensaiando aqui fazer umas lives, né? Não é muito minha praia, mesmo porque a minha faixa etária está repreendendo, como todos nós estamos repreendendo, né? O cotidiano, a vida e a profissão, o futuro. Então, Paulinho não podia, Paulinho, Paulo Navarro, né? Aqui com 64 anos, não podia estar fora aí dessa onda boa. Que eu acho que com essa onda virão outras navegações que passam exatamente aqui pelo ao vivo aqui da live. Bem, o nosso convidado hoje é o Roberto Brant, né? Figura que dispensa maiores apresentações, mas ele que foi deputado, foi ministro, é fazendeiro, e tem muita história para contar da sua vida, do seu DNA, da família, todos os artistas. Então é muito gente boa, vez ou outra aí a gente dá uma caminhada aqui com as devidas precauções, né? A gente anda aqui para respirar um ar puro e renovar a energia aí. Tudo bem, Roberto? Roberto aí já está ligado, sintonizado, né? Salve ele. Tudo bem, Roberto? Está nos ouvindo aí? Está conectado, né? Aguardando conexão. Conectado aí, Roberto? Tá? Né? Ainda não conectou, está conectando, né? Mas é isso aí. Como tá, fizemos a primeira live com a Liliane Costa Val. Ela que agregou um conteúdo psicológico, né? E desse momento de, entre aspas, de reclusão, né? E, enfim, tá tudo bem aí? Só sabendo aqui a conexão, né? Tá aí o Mário, vai recomeçar alguma coisa ou não? Não. Não? Bora aceitar? Bora. Apertou ali. Aceitar. Acenar. Eu vou de novo mandar a solicitação, você aceita. Tá. Recomeço aqui então? Não, vou continuar. Tô continuando, é tudo aqui a primeira vez. E a gente vai, agora que o Roberto vai aceitar de onde ele está aqui, né? Mas, independente disso aí, é o que eu postei outro dia aqui, que vendo aqui a minha vida, o meu vestiário, o meu close, que tudo, de repente, não se representa nada, né? Os valores totalmente aí mudando, e a gente vai renovando, revendo coisas dentro da própria casa e, sobretudo, dentro da gente, né? Isso que eu tenho visto, né? Eu tive também uma experiência muito grande, foi com meu filho, eu pontuei isso, que eu na intimidade do lar, eu comecei a conhecê-lo mais, porque a vida inteira eu nunca tive uma intimidade tão grande durante quase 15 dias, vivendo com ele na intimidade, né? Sem interferência de um ou de outro, mesmo quando viajava para cá e para lá. Agora o Roberto apareceu, ele está bonito, hein, Roberto? Muito obrigado, Roberto. Eu estava fazendo, engolando aqui um pouquinho enquanto fazia a conexão, né? E contando que do prazer de você ter aceitado o nosso convite, né? E eu estou aprendendo aqui como você, parece que também está aprendendo um pouquinho de Instagram. Está aprendendo um pouco aí, Roberto? Essa história. Não, estou te ouvindo, estou te ouvindo bem. Está aprendendo bem esse negócio de live aí? Ah, é a primeira vez, né? É a primeira vez, nunca é tarde, né? Bem, então, velhos agora estão aprendendo tudo de novo. A minha segunda vez, né? E a gente está aceitando aqui, acertando câmera e tudo, aqui o Mário está aqui, o Klaus também me acompanhando aqui, eles que vão me colocar. Ô, Roberto, eu estava só introduzindo aqui a sua história e queria começar até com uma referência de um programa que eu tenho na Band, que é o DNA, né? E queria aqui, independente de falar da sua expertise em economia e política, né, indagar de você, para não perder aí exatamente o meu veio aqui. O seu lado, o lado artístico da família, o lado cultural, vocês, que seria isso? Veio no sangue? Vem no sangue aí? Como é que é? Como é? Isso vem dos céus? Vem no gênico? Como é que é essa história aí, Roberto? Né? Bem, na verdade, de artista não tenho nada. Eu sou um mero consumidor de arte. Agora, o fato de gostar de literatura, de música, de cinema, isso certamente vem do ambiente familiar.
É o ambiente familiar que... Esse ambiente que familiar, Roberto, só introduzindo. Tá. E esse ambiente familiar todinho dos Brantes, o lado cultural, isso passou sempre por Belo Horizonte, né? Vocês são nascidos todos aqui? Não, não, não. Meu pai era juiz e nós vivemos em todo o estado. Moramos em Uberaba, moramos em Caldas, lá no extremo sul de Minas, e passamos uma temporada grande, 6 anos, em Diamantina, que, na verdade, é a terra dos meus antepassados, meu bisavô, do meu avô, do meu próprio pai. Ele foi juiz lá durante o governo de Juscelino Kubitschek. E Diamantina marcou profundamente a nossa visão da vida, né? E até da estética. Né? E eu acho que, se eu tivesse de dizer uma influência grande na nossa formação, Diamantina mais até que Belo Horizonte. Agora, Diamantina é terra de pedras preciosas, de ouro... De cultura e de cachoeiras também, né? Para a gente introduzir aí, continuando, o que, que você guarda aí na sua memória exatamente da Diamantina antes de chegar na nossa Belzonte? Ah, eu guardo foi a minha descoberta da vida. Eu cheguei em Diamantina lá por volta de 9 anos de idade e saí com 14, 15. Então, a minha adolescência foi em Diamantina. Então, a descoberta da vida para mim, para o Fernando, foi em Diamantina, as montanhas, as cachoeiras, né? O casario colonial, né? As ladeiras, enfim, aquele espírito. Soltava um papagaio em cima dos morros lá, uma pipa? Um pouco menos do que eu gostaria. A gente tinha de estudar, não tinha tanto tempo assim. E Diamantina marcou uma coisa interessante que faz parte da cultura de Diamantina. Diamantina é uma terra fundada por garimpeiros. E a sua principal atividade econômica durante quase toda a história foi de garimpo. O que é o garimpeiro? É um aventureiro que está sempre em busca da riqueza oculta. Está sempre buscando, sempre procurando e sempre tendo fé, acreditando. Eu acho que isso marca muito o traço humano das pessoas que ou nasceram em Diamantina ou passaram por lá e tiveram a sua formação afetada pelo contato com a cidade. Isso agregou muito, então, a você, né? Na sua formação. Você é advogado, não é isso? Né? Eu sou um advogado em termos, porque, na verdade, eu formei em direito, né? Porque venho de uma longa linhagem. Né? O meu tio-avô foi o diretor da faculdade, meu pai foi juiz de direito, e eu formei em direito, mas eu nunca fui advogado. Na verdade, a vida foi me empurrando para outras atividades. E eu formei no ano do golpe militar de 64. Então, eu por razões diversas, eu acabei começando a vida fora de Minas. Eu fui morar no Maranhão. E fiquei por lá quase 3 anos. Maranhão e Recife. Eu só voltei para Belo Horizonte em 1968. Opa, né? E o que, que você trouxe aí do Maranhão? Eu trouxe uma ideia de Brasil diferente, porque o Nordeste é a parcela mais pobre do país, mas, em compensação, talvez seja onde as comunidades humanas são mais verdadeiramente humanas. Né? O espírito associativo, comunitário, uma certa sociabilidade muito menos protegida, menos defendida do que a sociabilidade típica dos mineiros. E, além disso, eu percebi que tinha um lado do Brasil que era muito mais pobre do que São Paulo, Rio, mesmo que Minas Gerais, e que, enquanto o Brasil não fosse um pouco mais igual, ele nunca ia dar certo. E eu estava certo. O Brasil não se tornou mais igual. Eu acho que o Brasil é um país que, até agora, não deu certo. Bem, nós vamos entrar no Brasil, mas ainda contextualizando toda essa sua história aí. Você é advogado, você foi deputado, salvo engano, por 5 legislaturas, você foi ministro, mas teve um capítulo dentro dessa trajetória, dentro do seu diário de bordo, como eu costumo brincar aqui, que passou por um grande amigo que você teve e que acho que influenciou muito você, salvo engano, até nos tempos, passou um avião aqui, mas pai, deve ser trazendo aí saúde aí, de perto da gente. Um helicóptero, o Belvedere aqui. Mas com Hélio Garcia,
você foi um grande amigo. Você hoje é fazendeiro também. Né? O que o Hélio, o que você enxergou, o que vocês trocaram de figurinha que o Hélio deu esse laço de amizade tão grande aí e provavelmente te norteou aí para a sua carreira política? Todas as pessoas felizes são aquelas que têm muitos mestres. Meu primeiro mestre foi meu pai. O segundo mestre foi, sem dúvida nenhuma, o Hélio Garcia. Nós não trocamos muita figurinha. Ele me ensinou muito mais do que eu pude oferecer a ele. Então, eu devo eternamente a ele, inclusive, uma mudança no rumo da minha vida. Porque até eu conhecer o Hélio Garcia, eu trabalhava só no setor privado. Trabalhava em indústria, trabalhava em empresa de planejamento. E a minha vida se caminhava nessa direção. Ao conhecer o Hélio, ele me levou para a Caixa Econômica e depois ele me introduziu ao mundo da política e dos políticos. E eu tomei gosto, porque, na verdade, eu tinha um desejo recalcado de fazer vida pública. Apenas não tinha a oportunidade de fazê-lo. Mesmo porque tinha um governo militar que não estimulava ninguém a fazer vida política, porque era uma vida política feita de submissão, de autoritarismo, e não havia liberdade sequer para respirar. Então, mas o Hélio me abriu esse caminho, e quando o Brasil se democratizou finalmente, em 1985, aí eu me aventurei a ser deputado constituinte em 86. Sempre com a ajuda do Hélio, com seus conselhos, tudo me ensinou uma espécie de devoção à coisa pública, certos rigores de caráter. O Hélio foi, inclusive, foi a pessoa que eu mais admirei, a pessoa que eu mais cheguei, mais tive mais perto e que eu admirei. Porque tem um velho ditado que ninguém admira muito uma pessoa se você chegar muito perto dela. Você tem mais facilidade de admirar as pessoas na distância. É fácil admirar o Churchill. Você nunca conviveu com ele, nunca viu as suas fraquezas, suas vulnerabilidades, suas vacilações, suas incertezas. Mas o Hélio não. O Hélio eu conheci profunda e intimamente. E quanto mais eu conheci, mais eu o admirei. Sorte que hoje eu continuo sendo esse devedor permanente. Uma relação como o Hélio. Você falando a distância é mais fácil, né? Isso vale até para muito relacionamento aí, amoroso que a gente ouve na praça aí. Mas dentro de um relacionamento com um amigo, e depois eu queria saber com o eleitor, como é que foi esse cara a cara aí também, a sua estreia aí. Mas tudo é um aprendizado, no seu modo de ver, ou seja, a relação com o outro, com o terceiro, independente desse momento agora, o que é isso? É um espelho para o seu desenvolvimento espiritual? Você diria isso? Eu não sei se você tem algum cunho religioso aí dentro desse contexto. Eu tenho, sempre tenho formação católica, e eu continuo acreditando na eternidade, no sobrenatural, né? À medida que o tempo passa, a gente vai ficando um pouco descrente, né, dos símbolos que acompanham a religião. Mas a relação do homem com o desconhecido, ela não pode ser ignorada. E quanto mais a gente vive, a gente percebe a presença desse sobrenatural, desse desconhecido na própria vida da gente. Se a gente não acreditar em nada, se a gente não acreditar em nada além da gente, a gente não consegue conviver com os humanos. Essa que é a verdade. Quanto mais você acredita no eterno, mais você convive melhor com as pessoas no seu entorno. Isso te arranca do egoísmo natural, que é quase biológico. Né? Bacana, bacana. Então, o outro pode ser uma escola, seria um laboratório para o seu desenvolvimento? Claro, porque o âmbito da vida individual é muito estreito, muito limitado. Você só se multiplica no contato com os outros. A política, nesse sentido, ela é uma estrada muito larga. Você é obrigado a conviver. E você não escolhe com quem conviver. Então, de sorte que você fica exposto à variedade da condição humana. E isso é enriquecedor. Tem pessoas que passam pela política e não melhoram. Pelo contrário, às vezes se tornam piores do que eram antes. Isso é inacreditável, porque o contato com as humanidades só deveria tornar-nos melhores como seres humanos. Oh, bacana. Nesse capítulo, antes da gente virar a página aqui, virar a página é ótimo. E o contato com o povo? Você que não tinha essa... Eu sou filho de político, né? Eu nasci já
dentro desse contexto, claro. Aí, quando vim para Belo Horizonte aqui, você conheceu o João Navarro e tudo. É João Navarro. O contato com o povo, como é que foi? Você que não tinha essa experiência, o que, que ele agregou para você? E como é que foi esse aprendizado aí com o espelhado no povo e com a reivindicação do povo dentro do seu início? Não, eu nunca tive dificuldade nenhuma, porque, na verdade, eu não tenho nenhum traço aristocrático. Eu era filho de um juiz que tinha 10 filhos, morava no interior de Minas, levava uma vida muito simples. A escola, estudei escola pública, com alunos muito mais pobres do que eu, de modo que não foi difícil. Para mim, o exercício da política foi um prazer, foi um prazer. Eu deixei a política quando eu achei que já estavam esgotadas as minhas possibilidades de fazer aquilo que eu queria. E de fato, parece que eu estava prenunciando. Eu deixei a política em janeiro de 2007. De lá para cá. Cinco mandatos. Fiquei 20 anos na Câmara. Deputado federal, né? Deputado federal. Fui secretário da Fazenda de Minas durante quase 4 anos e fui ministro da Previdência durante 2 anos. Mas o resto do tempo passei no parlamento. A política de lá para cá piorou terrivelmente. E eu não me sentiria bem no ambiente político de hoje. Embora eu acho que fora da política não há solução. Porque o contrário da política é a ditadura, é o autoritarismo. É uma pessoa, um grupo de pessoas impondo aos outros a sua vontade. A única maneira de apurar, organizar e fazer valer a vontade coletiva é através dos processos democráticos. Agora, eu sou de um tempo que é pré-mídias sociais. Então, a minha relação com as pessoas e com os meus municípios, com o meu eleitorado, é uma relação pessoal e direta. Agora, essas milícias digitais que emporcalham o relacionamento humano, quer dizer, eu não gostaria de participar disso. E eu, como cidadão hoje, eu me dou o luxo de não participar de rede social, a não ser grupos muito restritos de amigos. Eu há um tempo atrás, eu resolvi ter uma conta no Twitter e fiz duas, manifestei uma ou duas opiniões, não mais do que isso. A enxurrada de canalice que eu colhi com essas manifestações me fez redobrar o meu horror por essa forma. É como diz o Roberto. Mas a democracia não passa por isso, Roberto? Não, a democracia não passa por isso, porque as redes sociais elas estimulam a covardia, o anonimato, né? A maioria desses perfis são falsos. Isso tudo é dirigido. Não há uma democracia digital, isso é uma mentira. Uma mentira a democracia digital. Isso é um mito, e é um mito nocivo e irreal. Então, na verdade, são grupos que se organizam para fingir que são uma maioria. Não são maioria. E Humberto Eco disse uma coisa muito sábia. A internet deu voz aos imbecis. Porque antes da internet, o imbecil só conseguia se expressar num círculo muito restrito. É na sua família, no bar da esquina, no seu trabalho, etc. Agora ele fala para o mundo, né? Como o velho Rádio Jornal do Comércio de Pernambuco. Pernambuco falando para o mundo. Agora qualquer imbecil fala para o mundo. Então, realmente, a humanidade está num ponto de viragem. Eu espero que essa epidemia, com o choque que ela está exercendo sobre todas as formas de comportamento e de vida, que ela possa, talvez, nos criar uma primavera nova para frente. Porque, realmente, nós chegamos ao fim do túnel. Essa prevalência desse esgoto digital que está emporcalhando a vida pública em todos os países, está desfazendo as lideranças reais e está deixando o povo desorganizado. O povo está em todo mundo, nas democracias, estão fazendo as piores escolhas, né? Escolhas insensatas. Enfim, esse coronavírus não tem nada com essas escolhas insensatas, mas está mostrando também como é que se pode ser insensato até diante de um problema da natureza. Tá. Aí você falou coronavírus, faz parte da nossa pauta, obviamente, né? Então, até que ponto que um vírus como esse, ele é politizado e como é que ele é disputado por facções diferentes aí? Como é que você vê essa... Que leitura você faz
exatamente dessa politicagem em cima de uma necessidade preeminente, não só do povo brasileiro, mas de toda a comunidade mundial que está hoje aí sofrendo com essa, nesse contexto. Esse vírus criou um paroxismo. Todas as nações, todas as sociedades, sempre tem algum inimigo eventual. E quando esse inimigo se torna uma ameaça, essas sociedades, então, politizam a reação àquela ameaça. Isso é natural no mundo. Mas você reagir a um vírus, a uma ameaça de infecção de multidões e de morte dessas pessoas, você transformar isso num tema de debate político, é realmente o fim da história. Muito mais grave do que o vírus é a politização do combate ao vírus. É como se... quem é de esquerda é contra o remédio, quem é de direita é a favor. Quer dizer, isso é o fim do mundo. Eu não pensei que eu ia viver para ver uma coisa dessa. É claro que, como todo absurdo, ele tende a se desfazer por si mesmo. Eu espero que a luta contra esse vírus ainda vai ser muito demorada, porque enquanto não houver cura, ou enquanto não houver uma vacina para imunizar as pessoas, nós estaremos sob o domínio da epidemia, da pandemia. Não adianta falar que daqui a 30 dias ou 40 dias vai abrir uma fábrica ou vai abrir o comércio. Pode abrir o que quiser, mas as pessoas vão ter de ser... Enquanto não houver cura nem vacina, todas as pessoas estão expostas à contaminação. Então, nós somos todos, eu, você, todos nós, em algum momento, se a cura não chegar ou se a vacina não chegar, nós seremos contaminados em um grau pior ou melhor. Então, nós devemos estar unidos como humanidade em torno disso. Mas o que nós estamos vendo é o contrário. É países confiscando ventiladores e máscaras que iam para outros. Quer dizer, é o domínio da força, é a prevalência da força e o fim da cooperação internacional. Eu espero que isso seja um drama que vai passar. Dentro desse contexto, Roberto, você está pontuando a politização ainda em torno do próprio vírus, aí tem os dois lados aí que passam. Você fica em casa ou vai para casa, e aí nós vamos chegando na sua praia, aí que é economia. Mas aí nós temos uma questão econômica no meio. Que leitura você faz aí dessa celeuma, entre aspas, aí, entre ficar em casa, não sair, abrir o comércio, não abrir? Essa celeuma é um absurdo, Paulo. O valor principal do ser humano é a vida. A vida vem em primeiro, em segundo, em terceiro, em quinto, em décimo lugar. A economia vem em centésimo lugar. O homem existia quando não existia comércio nem indústria. Se o homem tiver de pagar o preço de voltar 200 anos atrás na economia para permanecer vivo, esse preço vale a pena pagar. A indústria e o comércio, na escala que nós conhecemos, não existiu sempre. Pelo contrário, são coisas que têm 100, 150 anos. Então, as pessoas estão querendo preservar a atividade econômica para quê? Qual a finalidade da atividade econômica? Seria produzir bens e serviços para o consumo humano. Mas antes das pessoas consumirem, elas têm de viver. Nós temos agora de nos adaptarmos a níveis de riqueza, de bem-estar muito inferiores aos que nós conhecemos antes da pandemia. Porque o efeito da pandemia, para preservar as vidas, vai ser devastador na economia. Mas nós não temos de lamentar isso. Nós temos de nos focar exclusivamente na preservação da vida. Uma vez que nós possamos sobreviver como nação, como sociedade, como humanidade, aí nós vamos reconstruir a economia. Vamos reconstruir de que ponto? Não sabemos ainda. Será tudo destruído e vamos começar do zero? Ou vamos chegar até no meio do caminho e já vamos reconstruir sobre pedaços que ficaram intactos? Agora, isso é uma discussão secundária. Abolir o confinamento significa expor todas as pessoas à infecção do coronavírus. Nós sabemos perfeitamente bem que, se isso ocorrer, as estruturas que nós dispomos não são capazes de tratar as pessoas que vão precisar de hospitalização. Então, nós vamos condenar as pessoas a morrer. Se nós quisermos ver centenas de milhares de pessoas morrerem, é só abrir o comércio e a indústria. Aí nós vamos ter uma recessão muito pior. Vamos ter uma recessão que foi motivada não pela paralisação da atividade econômica, mas pela dizimação de populações inteiras. Então, é uma
É uma escolha que, na verdade, não devia jamais existir. Se nós tivermos de voltar a viver como vivíamos há 1000 anos, mesmo assim nós sairemos vitoriosos, porque a condição humana terá sobrevivido. Quem disse que o progresso que ocorreu nos últimos 100 anos foi bom para a felicidade humana? Claro que os milagres da medicina, a anestesia, o antibiótico, tudo isso é progresso. Mas ter 5 automóveis, 10 geladeiras, roupa de grife, isso não é progresso humano em nenhum sentido que você queira. Tá. Esse admirável mundo novo, né, que vai ser uma nova página da história mundial, né, esse reinício brotaria dessa semente, entre aspas, podre, que seria o próprio vírus. Que mundo pode nos esperar, e passando pela sua área, pela nossa pauta também, pela economia, que mundo será esse da reinvenção da economia mundial? Bem, a futurologia é uma coisa muito complicada, eu costumo nos desmentir sempre, mas tem algumas coisas que nós já sabemos de antemão. A economia vai encolher brutalmente em escala global. Então, a riqueza econômica de toda a humanidade vai diminuir tremendamente. Quando essa epidemia terminar, eu acho que vai ser daqui a um ano e meio, que é como eu estou dizendo, ela só vai terminar quando nós tivermos a cura ou a vacina. Enquanto não tiver a cura ou a vacina, ela não terminou. Bem, a partir desse momento, nós vamos encontrar os estados vão estar super endividados, sem nenhuma potência fiscal ajudar a reconstruir a economia. O mundo das empresas vai estar dizimado. As pequenas empresas, os negócios individuais, tudo aquilo que depende do consumo das pessoas vai diminuir, vai haver um colapso generalizado. As pessoas não vão ter dinheiro para consumir, a não ser quem é funcionário público e tem garantia de salário todo mês, porque as empresas que não têm faturamento, que não conseguem vender, elas têm de demitir as pessoas, porque quem vai pagar o salário das pessoas? O Estado ajuda, até um certo ponto. Eu acho que o Estado agora tem de agir com todos os meios possíveis. O Estado é o salvador de último recurso, porque ele pode imprimir dinheiro através do Banco Central, criar moeda, criar meio de pagamento, e pode também se endividar sem limite. Sem limite, até o limite em que ele possa vender seus títulos no mercado. Agora, as próprias grandes empresas vão ter de se redefinir. Então, o mundo que vai chegar depois da pandemia, lá no começo da metade do ano que vem, vai ser um mundo completamente diferente daquele que existiu antes. E se as pessoas melhorarem nesse processo, vai ser bom, mas talvez até não melhorem. Enfim, nós temos de estar preparados para cenários difíceis de imaginar e que nós não vamos voltar ao normal. Isso é a única coisa que nós podemos ter certeza. Ô, Roberto, está chegando o final aí já. Você já emprestou a sua inteligência e sua expertise muito. Mas questões finais, assim. Dentro do que você está vendo da ação do governo atual, você diria, primeiro daria uma nota às ações do governo, do nosso ministro da Economia, está certo? O que está certo e está errado dentro da sua visão, dentro do seu olhar? Bem, eu acho que na área da saúde está correto pregar o isolamento social, o distanciamento social, isso está correto. Na área da economia, a equipe econômica do governo não está... A mentalidade da equipe econômica não está preparada para as ações que o Estado vai ter de exercer. Essa equipe econômica chegou com a ideia de diminuir o Estado, de privatizar tudo que fosse possível, até se fosse o caso, a Caixa Econômica e o Banco do Brasil, e para fazer um ajuste fiscal rigoroso, e para dar espaço só para a iniciativa privada. O mundo, depois da pandemia, é um mundo completamente diferente desse cenário aonde eles pretendiam chegar. Nós vamos precisar de mais Estado e não menos Estado, porque essa é uma emergência sanitária, mas é uma emergência social, porque os primeiros a serem atingidos vão ser as pessoas mais pobres, mais vulneráveis. Então, o Estado é o único que pode buscar recursos que ainda não existem, através de emissão de base monetária e através de endividamento. Então, se a equipe econômica tivesse uma cabeça mais voltada
para a ação social do Estado, seria melhor. Não estou dizendo que eles estão colocando obstáculos, não. Mas eles não fazem o que estão fazendo. Eles estão fazendo algumas coisas que são necessárias. Alguns desses projetos que foi dar R$600 para as pessoas, ajudar as empresas a manter as folhas de pagamento, tudo isso está correto. Mas eu sinto que eles fazem isso com muita relutância, com muita tristeza, com certo arrependimento, porque isso é o contrário do que eles pensaram. O Paulo Guedes queria entregar terminar o mandato privatizando tudo que fosse possível e diminuindo o máximo o Estado e pôr no lugar a empresa privada. O mundo que vai vir depois do coronavírus é um mundo onde isso não é possível. Durante alguns anos, e não vão ser poucos, nós vamos ter mais Estado. Eu sempre preguei menos Estado, mas sempre com alguma cautela. Agora nós temos que tirar isso da frente. Nós vamos precisar de mais Estado, vamos precisar de Banco do Brasil e de Caixa. Porque se não tivesse Caixa nem Banco do Brasil, o governo ia querer emprestar dinheiro para as empresas, não ia conseguir, porque o sistema bancário privado não vai fazer isso. Nesse contexto, Roberto, um governo centralizado como o da China, ele teve um facilitador para lidar com o vírus, né? Com o coronavírus? Infelizmente, os governos autoritários têm mais facilidade de fazer isso. Na China e mesmo em alguns países democráticos da Ásia, o Estado não respeita os limites da privacidade dos cidadãos. Então, eles estão monitorando as pessoas através do celular, inclusive monitorando temperatura, monitorando os roteiros que as pessoas usam. Então, há um controle do Estado total sobre o indivíduo. Agora, nós somos criados uma outra cultura em que a preservação da intimidade e de um espaço mínimo de solidão individual tem que ser preservado. É o choque entre duas visões. Agora, eu acho que a democracia é capaz, sim, de cuidar do coronavírus, mas não pelos instrumentos autoritários do mando, mas pelo convencimento. E aqui no Brasil está difícil, porque o presidente da República quer provar às pessoas que o vírus não existe. O presidente da República quer provar às pessoas que o isolamento social é desnecessário. O presidente da República quer provar às pessoas que elas devem se confraternizar e se aglomerar e que é preciso reabrir o comércio, é que é preciso reabrir a indústria, porque a economia é o valor principal. Então, aí a democracia realmente entra em crise. Naqueles estados democráticos em que os governos estão procurando convencer as pessoas, e isso é o caso da Itália, o caso da Espanha, o caso da França, o caso da Inglaterra, a democracia sim é capaz de acreditar. Aí eu vou voltar a ser o velho garimpeiro de Diamantino. Eu acredito nessa riqueza escondida, qual seja a capacidade da democracia de salvar as pessoas e de fazê-la ter bons comportamentos. Tá, para fechar, né, você diria, tô até convocando o Mário que está aí, o nosso assessor aqui, para fechar aqui, eu tenho que gravar aqui também, estou aprendendo aqui também. Você diria que está certo essa descentralização de decisões a nível municipal, estadual, independente da federação? Ou seja, cada prefeito, a polêmica do Dória, o município, estou vendo aqui em Nova Lima, onde nós moramos aqui, é que o prefeito exige que você, para sair na rua, você tem que usar máscara agora, o ser comum, não sei onde vai ter máscara também, né? Enfim, como dizia o meu amigo Mota, né? Dentro desse contexto aí também, né? O rico, ele tem a bolha dele, né? Ele se isola, né? E o pobre se aglomera, né? Como é que fica essa polêmica? Estado, município, quem pode se isolar e quem não pode se aglomera? Eu vejo situações aqui que são relatadas de um pai com duas crianças, com quatro crianças dentro de um apartamento, dentro de uma casa, se é que tem apartamento, aí de 50 metros quadrados, 70 metros quadrados. Para fechar essa bela entrevista aqui, né? O Mário vai gravar aqui para a gente também. Nós vamos ver depois no YouTube, é isso, Mário? Né? Ok. Né? Isso é exatamente o que não devia estar acontecendo, porque todos têm de colaborar, mas todos têm de ir na mesma direção. Se cada prefeito fizer o que der na sua cabeça, se cada governador fizer o que der na sua cabeça, isso não vai dar certo. Era preciso de uma grande coordenação das coisas e era preciso de uma orientação nacional,
que pudesse... Mas foi uma decisão jurídica. Uniformizar. Né? Mas como? O presidente da República considera que os governadores são seus inimigos. Briga com os municípios. Então, de onde tinha de vir a palavra de paz, de conciliação, de harmonia e de convite à solidariedade humana, não está vindo. Então, o que está faltando ao país é chefia, é comando, é liderança. Eu não concordo que cada prefeito faça o que der na sua cabeça, porque, na verdade, você vai ter muito desencontro e muitas vezes, vai faltar bom senso. Mas para isso não existir, era necessário que houvesse um sábio na presidência da República. E isso, rigorosamente, nós não temos. Há muito tempo, né? No passado também não foi bom, não. Né? No passado também era pior. Um legado que a gente tem nessa república de banana aí. Bem, nós não vamos dar banana como atual presidente para distribuir banana, mas eu queria que você também não desejasse um abacaxi que não faz parte do seu DNA, mas o que você desejaria para o povo brasileiro nesse momento que está sintonizado com a gente aqui agora? Né? Eu quer dizer, o povo brasileiro já é um povo acostumado a sofrer e a lutar contra as adversidades e sempre com muito otimismo. Eu desejo que ele sobreviva a isso. E eu acho que tem havido muita disciplina social, ao contrário do que as pessoas dizem, que o brasileiro é um indisciplinado. Sem nenhuma medida autoritária, sem nenhuma ação policial, você tem visto um alto grau de distanciamento social praticado espontaneamente pelas pessoas. Há alguns, principalmente pessoas mais pobres, que estavam sem meio de sobreviver e elas estavam furando esse convívio. Por isso é que o governo tem de prover essas pessoas de uma renda mínima para que elas possam guardar o distanciamento. Porque elas, pessoas que não têm emprego, não têm garantia de nada, privadas do seu ganha-pão, elas tendem a sair à rua para colher a sua própria comida, como homem primitivo. Então, na verdade, cabe agora ao governo proteger essas pessoas, e elas não são poucas, são milhões, milhões e milhões, porque nós construímos um país com muita mais pobreza do que seria necessário. Quando você vê a pobreza na Índia, ou em alguns países da África, é porque não tem riqueza para distribuir. O Brasil é rico o suficiente para não ter os níveis de pobreza que ele ainda tem. Então, eu acho que nós vamos sobreviver a isso. E eu acho até que estamos dando demonstração de maturidade muito alta. O povo brasileiro é melhor do que seus governantes nessa quadra da história nacional. Eu acho, se eu tivesse que bater palma para alguém hoje, eu bateria palma para o povo brasileiro. Eu bater palma para você, emprestando a sua expertise. Obrigado por invadir a privacidade aí do lar. Né? Obrigadão, fica com Deus, que Deus te abençoe. Que dê muita saúde aí para você aí, né? Salve, Roberto. Obrigadão. E agora o Mário aqui, né, vai fechar aqui. Provavelmente, se der tudo certo, vamos ver no YouTube. É isso, Mário? É isso? Grandes possibilidades aí. Vivendo e aprendendo. Saúde, gente. Saúde, Paulo. Muito obrigado.